Quem é que você já viu um jornalista ou economista ou artista já arrependido porque ele fez o L? Bota eu, bota aí. Quem já viu? Você viu um cara da televisão, o cara da Globo, o cara do jornal, o, o, o jornalistazinho, o economistazinho, ele que fez o L, agora tá arrependido. Coloca eu aí. Quem já viu isso? Bota aí. Eu, bota eu. Quem já viu? Eu já vi um monte. Eu já vi um monte. Aí você fala assim: mas peraí, Fábio. Será se eles estão arrependidos mesmo? Será se estão? Por exemplo, o pessoal do MBL, será se estão arrependidos mesmo? Lembra aquele áudio? Olha, é, assim, tem coisas que eles podem escuta, escuta. Nos prejudicar. Porque antes dele ter a máquina do Estado, ele já prejudicou muito o MBL. Ele não precisou ter, estar na presidência para prejudicar o MBL. O prejuízo central e anterior contra o movimento foi ter se apostado do conceito de direita. E ter crescido imensamente, quando na verdade nós deveríamos uhum. ter crescido imensamente. Vocês têm que sempre ter em mente o seguinte, não havendo o Bolsonaro na jogada, o caminho natural era o MBL estar na presidência. Sim. Eu estou falando sério. Por quê? Porque nós fomos... Se não tivesse o Bolsonaro na jogada, o caminho natural seria o MBL na presidência. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Porque a gente vai fazer um contexto aqui total. Olha a visão. Por que, que o MBL torceu para o Lula? Porque o Bolsonaro é uma pedra no sapato deles. É um adversário muito poderoso. Por exemplo, a gente já começa a falar bem do Kim Cata -Coquin. Sabe por quê? Porque o Kim Cata ele não gosto dele, mas ele está fazendo oposição ao Lula. E se ele fizer oposição ao Lula, o que, que eu vou fazer? Eu vou ter que apoiar ele. Muito p da vida, vou ter que apoiar o Kim Catacaquinho, porque o, o Catacoquinho está fazendo oposição ao Lula, então eu tenho que apoiá-lo. Mas, então eles começam a ter relevância política. Continua, ó. Mais articulado, mais inteligente, e que fez mais, pelo fato originário de toda a gigantesca expansão da direita, que foram as manifestações de 2015 e 2016. Então a lógica daquilo ali era o MBR crescer imensamente, todos aqueles coordenadores uh, serem eleitos, inclusive muitos dos quais foram oh. eleitos, mas migraram para o Bolsonaro, porque surge o Bolsonaro tomando tudo. E o quê? A gente ter o presidente, a gente ter a capilaridade nos Estado, que nós tínhamos, né? manter isso e basicamente fazer o presidente em 2018. Isso é o caminho natural. Mas aconteceu algo no meio. Tinha uma pedra no caminho. Havia uma pedra no caminho. A pedra no caminho chamava chamada Jair Bolsonaro. Sim. A pedra no caminho chamou o Bolsonaro. Então o que acontece? Vamos entender. Se o Bolsonaro estiver fora do caminho, então o MBL começa a ter relevância política. Ele começa a falar e você começa a observar. Eu até falei para as pessoas aqui, as pessoas pensam que eu estou brincando. Mas daqui uns quatro meses, cinco meses, você vai assistir Jornal da Globo. Sabe por quê? Porque o Jornal da Globo vai começar a atacar o Lula. E todo mundo que atacar o Lula, a gente vai ter que nos unir a eles porque seremos uma oposição. A gente, nós não podemos falar, ah, eu não gosto do MBL, o MBL tá querendo fazer um impeachment contra o Lula e eu vou ser contra o impeachment. Não, a gente vai ter que ser a favor do impeachment. Então, é essa jogada que nós caímos. E é por isso que esses jornalistas, esses é, políticos fizeram ele. Um e agora estão arrependidos. Não é que eles estão realmente arrependidos. Os políticos gostaram que o Lula ganhou. Porque agora eles passam a ter relevâncias políticas. Eles possam, eles podem agora atacar o Lula e ter a nossa visão, ter o nosso respeito, entre aspas, porque a gente vai ter que nos unir a eles para o mal maior do Brasil, que é a tentativa do Lula colocar no um comunismo. Entendeu? Então, por exemplo, se o MBL, você não gosta do MBL, mas se o MBL fizer um impeachment do Lula, você vai ser contra? Entendeu, meu pronto? Você gosta da Globo? Não, Fábio, eu não gosto da Globo. Mas se o Fantástico fizer uma matéria sobre um possível impeachment do Lula, você vai assistir? Provavelmente você vai. Então, isso é que as pessoas às vezes não veem. A jogada deles era tirar o o, o opositor mais perigoso e mais forte. Se Bolsonaro tivesse como presidente do Brasil, o MBL estaria insignificante, não importa o que ele falar, que ninguém ia dar ouvidos, a Globo continuaria insignificante e todos eles continuariam insignificantes, porque eles teriam que lutar contra o Bolsonaro, que é muito mais forte do que o Lula. Então, por isso, muitas dessas pessoas fizeram o L. Não é que eles estão arrependidos porque o Brasil está afundando. Eles sabiam que o Brasil iria afundar, mas eles também sabiam que iriam começar a ter capital político, porque nós vamos apoiá-los, ainda que a gente não gosta deles. Vamos ser que apoiá-los porque eles estão batendo no Lula. O, o próprio Sérgio Moro, agora, a gente vai falar um pouco sobre isso. Ele quer voltar a falar sobre a prisão na segunda instância. Você não gosta do Moro? Ah, Fábio, eu não gosto do Moro. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Mas, se o, Lô, o Moro quiser abrir esse, esse questionário, esse debate sobre a prisão de segunda instância, que muitas pessoas dizem que pode até prender o Lula, é claro que você vai apoiar o Moro. Entendeu? Então, a gente começa a apoiar pessoas que a gente nem gosta. Mas, é o inimigo do meu inimigo é o meu amigo, porque são todos contra esse mal maior. O cara que tá aqui nos Estados Unidos para falar com o Biden. Então, essa é a visão que a gente tem que entender, entendeu? E é um problema. É um problema. Quem é que tá, Fábio, eu não gosto do MBL. Bota aí eu, não gosto do MBL, não gosto. Tá vendo? Um monte de gente não gosta. Mas agora, se o Kim Catacouquinho abre o impeachment do Lula, você vai ficar contra? Ou você vai ficar a favor? Diz pra mim, o que você vai fazer? Hã? Você vai ficar contra ou você vai ficar a favor uma abertura de impeachment do Lula pelo MBL? Contra ou a favor? Diz pra mim aí, pessoal. Aí agora. Olha a situação que você fica. Entendeu? Olha a situação que a gente fica. Sabe? Cara, eu vou ficar a favor! Eu vou ficar a favor! Eu não vou ficar contra! Então, a gente cai numa situação que nós temos. a gente Cara, é uma sinuca de bico. Nós, conservadores de verdade, não essa essa esse pessoalzinho aí de MBL, o pessoal do Bubum Livre, a gente cai numa, numa sinuca de bico onde a gente tem que ficar com eles, porque eles serão oposição junto com a gente. Entendeu? Então, por isso que eles criaram toda essa jogada. Agora você entende. Se o, o Lula e o Haddad ah, se concentrarem ah, e unirem esforços e trazer dia. uma base para votar as medidas do governo, eles ficam fazendo guerra de guerrilha contra o Banco Central. Inclusive, a Haddad tomou um, tomou um pito ali público, né? Dizendo, ah, é, espero que o Haddad esteja olhando isso, o Lula disse. <laughs> e uma birrinha, né? Porque deixou de ir a uma solenidade é. como que para puxar a orelha do ministro da Fazenda. Nessa altura, assim, a gente tem 30 dias de governo, já tem um presidente fazendo pirraça pública para o ministro da Fazenda que foi absolutamente escolhido por ele, era o que ele queria, sempre quis, que disse que que poderia, colocou, mercado chiou, ele bancou e agora com 30 dias vai começar a, a pirraçar Publicamente, também isso. <laughs> não faz sentido nenhum. São é, atitudes. Cara, assim. Essa mulher encheu o nosso saco durante quatro anos fazendo L e agora ela está batendo pau no Lula. Chamando 30 dias de governo, governo birrinha fazendo birrinha. <laughs>